Olá, meus amigos do YouTube. Tô aqui em casa na quarentena. E aí resolvi fazer uma brincadeira aqui, meus meninos aqui, ó. Cara no trigo, vou ver se está fera na tabuada, hein? Vamos começar aqui, beijo, Kelly. Começou a batalha? Vamos lá, e se errar, já sabe, né? Primeira pergunta. Tabuada. Entendeu? 9 vezes 9. 81. Aí agora não, ué. Te lasquei? Então bora. Pelo amor de Deus. Essa agora te lasquei. Então, velho. Tá na cara aqui, bora. Deixa eu ver outra aqui. É 8 vezes 9, Kennedy. 72. Bora. Rapaz, tô se lascando aqui. Vamos lá, né? 6 vezes 6, o Kennedy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta mais uma aqui agora. Vamos lá, Kênio. Mais uma. Vamos mais uma. 7 vezes 7. 49. Vai logo. Sério, corte. Beleza, por enquanto. Tô aqui voltando aqui. Agora é com a Samela. A tabuada vai ser mais leve. Vamos ver o que que vai dar, né? Aí que são. Então, primeira pergunta para Samela. Samela, 3 vezes 3, Samela. 8. Errou! Segunda pergunta. 2 vezes 2, Samela. 4. Ai, agora eu te lasquei. Vai. Sério. Agora mais uma pergunta. 4 vezes 4. A Samela tá fraca, né? Tá voada. 4 vezes 4, Samela. 16. Mais uma pergunta. 3 vezes 2. 3 vezes 2, Samela. 6. Agora eu te lasquei. Pelo amor de Deus.